Good morning, everyone. How are you doing? My name is Paul. Welcome to our English and Portuguese course. Now, you are going to speak English and you are going to speak Portuguese with your friend Paul. Bom dia, bom dia, bom dia. Hoje, vamos falar inglês, vamos falar português sem problema com Paul, o seu amigo. Now we have a dialogue between Patrick and Mora. We are going to speak English. We are going to speak Portuguese. Vamos falar inglês. Vamos falar também português. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. É português? Bom dia, senhora. Bom dia, senhora. Bom dia, senhora. Hello, sir. Mota. Mora says, hello, sir, what can I do for you? Mora says, hello, sir, what can I do for you? Vamos traduzir. Olá, senhor. Olá, senhor. O que posso fazer para você? Olá, senhor. O que posso fazer para você? Patrick says, I'm hungry. Can I see the menu? I'm hungry. Can I see the menu? I'm hungry. Can I see the menu? Em português, eu tenho fome. Eu tenho fome. Posso ver o cardápio? Eu tenho fome. Posso ver o cardápio? And Patrick said, I need a sandwich. I need a sandwich. Em português, eu preciso do sanduíche. Eu preciso do sanduíche. And Marta says, what would you like to drink? What would you like to drink? Vamos traduzir. O que você gostaria de beber? O que você gostaria de beber? Patrick says, give me a glass of orange juice, please. Give me a glass of orange juice, please. Em português, me dê o copo de suco de laranja, por favor. Me dê o copo de suco de laranja, por favor. Me dê o copo de suco de laranja, por favor. Marta says, do you want some water? Do you want some water? Marta diz, você quer um pouco de água? Você quer um pouco de água? Patrick says, thank you so much. Thank you so much. Patrick diz, muito obrigado. Muito obrigado. We are going to repeat this conversation. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Bom dia, senhora. Bom dia, senhora. Hello, sir. What can I do for you? Hello, sir. What can I do for you? Olá, senhor. O que posso fazer para você? Olá, senhor. O que posso fazer para você? I am hungry. I am hungry. Can I see the menu? Can I see the menu? Eu tenho fome. Eu tenho fome. Posso ver o cardápio? Eu tenho fome. Posso ver o cardápio? I need a sandwich. I need a sandwich. Eu preciso do sanduíche. Eu preciso do sanduíche. What would you like to drink? What would you like to drink? O que você gostaria de beber? O que você gostaria de beber? What would you like to drink? O que você gostaria de beber? Give me a glass of orange juice, please. Give me a glass of orange juice, please. Me dê
o copo de suco de laranja, por favor. Me dê o copo de suco de laranja, por favor. Me dê o copo de suco de laranja, por favor. Do you want some water? Do you want some water? Do you want some water? Você quer um pouco de água? Você quer um pouco de água? Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Thank you very much for everything. Muito obrigado para tudo. Até logo.